Todo mundo, com certeza, já tomou uma decisão errada na vida. Tá tudo bem, isso acontece, errar é humano. As emissoras de televisão têm que sempre tomar alguma decisão o tempo todo. E nem sempre elas tomam as decisões certas. No vídeo de hoje, nós separamos algumas das piores decisões que algumas emissoras já tomaram. Quando se fala em decisão errada, não podemos esquecer da querida Rede Manchete, né? Zeevege Velder, diretor da emissora, viajou para Londres antes da Manchete entrar no ar. Lá ele torrou milhões de dólares em grandes adaptações de clássicos de obras literárias. Coisa de peso, a Manchete estreou e colocou no ar os programas trazidos por ele e que custaram os olhos da cara. Surpreendentemente, eles marcaram um incrível 0,5% de audiência. Ou seja, foi um fiasco. Quase ninguém assistiu isso. Num belo dia, um dos diretores da BBC foi almoçar no prédio da Manchete. Adolfo Bloch, o fundador da emissora, foi reclamar lá com ele. Você me vendeu essas séries por milhões e elas deram meio ponto de audiência. Ele disse para Adolfo que meio ponto era um sucesso e que na Inglaterra eles não conseguiam nem metade daquilo, que aquele tipo de programação que a Manchete havia comprado só rendia prestígio mesmo. Prestígio não faltava à emissora, agora a grana sim. A decisão foi super errada, afinal a bolada que eles torraram nesses programas aí não retornou nem audiência e nem publicidade. Um dos programas de maior sucesso da TV brasileira foi o Sai de Baixo. Pois é, mas ele poderia ter sido produzido por outra emissora. O diretor Daniel Filho ofereceu em 1990 esse mesmo programa para o SBT. Só que o Silvio Santos achou o formato uma bela porcaria e tomou a decisão de não produzi-lo. Daniel Filho, que estava fora da Globo, acabou sendo recontratado e lá apresentou o projeto do programa. E a emissora topou fazer, principalmente porque a Globo perdia feio pro Silvio. Quando o Sai de Baixo entrou no ar em 1996, se tornou o maior sucesso, explodindo em audiência. Com certeza o SBT se arrependeu bonito de não ter topado produzir. Cíntia Bravanel, filha de Silvio Santos, conseguiu direitos de adaptação do Sítio do Pica-Pau Amarelo de Monteiro Lobato para a televisão e para o teatro. Mas teria um prazo para iniciar as produções, caso contrário, perderia o privilégio. Cíntia, entusiasmada, pediu para o pai, Silvio Santos, que ele fizesse uma nova versão do Sítio. No entanto, ele não estava muito interessado e acabou rejeitando o projeto. Com isso, a Globo acabou comprando os direitos do programa nos anos 2000. Só que ainda existia uma brecha no contrato. Ela poderia levar para a emissora do pai uma adaptação da peça. Quando os executivos do SBT descobriram, acabaram procurando a Cíntia. Fato que ela mesma conta. Mas, por vingança, ela disse que não. A versão do Sítio do Pica-Pau Amarelo, produzida pela Globo, foi um enorme sucesso. Outra decisão errada do SBT. Em janeiro de 1991, a Televisa ofereceu para a Globo uma novela que a gente acabou de citar. Era comum que a Globo comprasse esses produtos. Ela comprava sem a intenção de exibir, apenas para impedir o SBT de passar. A Globo não quis nem saber dessa novela e acabou não comprando. Carrossel acabou indo para o SBT por 300 mil dólares e foi um enorme sucesso, chegando à média de 27 pontos, incomodando o Jornal Nacional e a novela O Dono do Mundo. O SBT quase comprou o Big Brother, quase, quase mesmo. José Roberto Maluf, vice-presidente do SBT nos anos 2000, assistiu ao programa e achou que ele tinha a cara do SBT. Ele levou o Silvio Santos uma demo. Ao receber todo o material, o Silvio ficou entusiasmado e disse: "Vamos fazer!" A Endemol chegou a enviar dois de seus consultores ao SBT. A emissora também recebeu todas as informações de produção. E Silvio chegou a assinar um pré-contrato. Seria criada uma produtora, a SBT Endemol. Até que chegou o dia de assinar o contrato definitivo. Estavam os diretores do SBT e alguns advogados. Estava tudo, tudo absolutamente pronto. Quando, do nada, o Silvio ligou para Maluf dizendo: "Maluf, eu não quero mais." Silvio então mandou ele rasgar o contrato,
dizendo que tinha medo, que era muito dinheiro. Aí tiveram que cancelar tudo. Passado 3 meses, quem tinha comprado o formato era a Globo. De qualquer forma, foi um erro enorme do Silvio ter mandado rasgar o contrato. O BBB é um dos programas de maior sucesso da TV brasileira. Em 1990, o Brasil passava pelo Plano Collor. Era um momento bem delicado, mas isso não impediu o SBT de abrir a carteira e torrar milhões em uma novela chamada Brasileiras e Brasileiros, que se mostrou uma das decisões mais erradas, já que essa novela quase levou o SBT pro fundo do poço. Silvio contratou um elencaço de peso, vários atores da Globo, como Lucélia Santos, Edson Celulari, Rubens de Falco, Irene Ravache, Neila Torraca e por aí vai. A novela custou inacreditáveis 5,6 milhões de dólares e recebeu esse nome Brasileiras e Brasileiros porque fazia uma alusão ao bordão usado pelo ex-presidente José Sarney. A história era centrada na periferia de São Paulo, contando a história de pobres que tentavam ganhar a vida com luta livre. A proposta de fazer uma novela centrada na camada pobre era inédita naquela época. A trama até que foi bem de audiência na estreia, mas o povo logo torceu o nariz, apontando justamente um excesso de pobreza e violência. O Ibope foi caindo dia após dia. O pior é que o nome da novela não agradou os patrocinadores e o SBT não conseguiu vender uma única cota, sendo obrigado a vender anúncios avulsos para viabilizá-la. Mal deu 2 meses e o autor Carlos Alberto Soffredini foi afastado e quem assumiu foi o diretor da novela, Walter Avancini. Para piorar a situação, as taxas de juros de mais de 1% ao dia, somado ao insucesso da novela, levaram o SBT, que havia perdido 17% do seu faturamento, a cair em uma crise financeira profunda. Eles que planejavam produzir 4 novelas acabaram cancelando todas. Para impedir a falência da emissora, eles adotaram uma política de contenção de gastos. Mandaram tirar os jornais locais de Porto Alegre, Brasília, Belém e de outras regiões. Além de demitir diversos profissionais, 35 jornalistas foram mandados embora. Sobrou até para o programa Escolinha do Golias, que se tornou apenas um quadro dentro do A Praça é Nossa. A ordem era economizar. Desesperado com o Ibope, Silvio chegou a colocar a novela em 5 horários diferentes. A audiência, que já era ruim, piorou. Numa tentativa de salvar a novela, os pobres sumiram do mapa, sendo que a trama foi feita justamente para retratá-los. E a história passou a girar em torno de um drama doméstico na casa de milionários. Brasileiras e Brasileiros foi um grande fiasco e saiu do ar mais cedo. Em maio de 1991, o Silvio então mandou botar a novela Carrossel, que salvou a lavoura, marcando excelentes índices. A situação melhorou também com a criação da Telecena, justamente para impedir a falência da emissora. Ainda bem. Uma das piores decisões que o SBT já tomou foi quando não renovou com a Warner em 2013, perdendo a exclusividade. O estúdio então fechou com a Globo. O SBT teve um trunfo nas mãos. Durante muitos anos, pôde ter os direitos exclusivos de filmes e desenhos da Warner Bros. O acordo com o estúdio estava em vigor desde 1999. Com os filmes e os desenhos, o SBT chegou a muitas vezes bater a Globo, a sua principal rival. Eles parecem até que perceberam a burrada, tanto que foram atrás de uma outra distribuidora. A família Bloch, dona da Rede Manchete, tinha a editora Bloch. Nos anos 80, era comum que eles investissem em estoques de vários tipos de papel, o que era muito bom, minimizava os prejuízos, já que o preço das revistas subia por conta da inflação. O problema é que, alegando que a Rede Manchete precisava de mais espaço e do dinheiro antes investido no papel, os depósitos de Água Grande deram lugar a estúdios de shows e novelas. Com a medida, a boa margem de lucro das tiragens caíram lá embaixo, junto com os trabalhos gráficos, prejudicando e muito a editora. Como se isso não fosse suficiente, Adolf Bloch ainda colocou na administração um homem que entendia de finanças,
mas que tinha uma personalidade expansiva. Como Adolfo estava frágil e atordoado pelos problemas, começou a ser inibido pelo cara. Sim, ele conseguiu inibir o próprio dono da emissora. Começou então um esquema de antecipação de duplicatas, que resolvia os compromissos mais urgentes, mas engrossava os problemas no futuro. Segundo o livro Seu Adolfo, uma biografia de dados factuais, entre 1987 e 1988, Adolfo assinou 28 mil cheques sem fundo, no total de 50 milhões de dólares. Cheques esses que foram transformados em empréstimo, prejudicando a emissora de todas as formas. E quando se fala em manchete, é praticamente impossível deixar passar a novela Amazônia, um dos maiores erros da emissora, onde o canal depositou tudo que tinha e o que não tinha, e acabou perdendo tudo, mergulhando de cabeça em problemas financeiros. A Amazônia começou a ser gravada em 1991 e todo mundo acreditava que seria muito mais do que Pantanal foi. Gravar a trama foi muito difícil. Tudo quanto é tipo de coisa interrompia as gravações. Chuvas, doenças, animais como onças pintadas, insetos, calor. E o maior problema nem era esse. É que a história se passava em dois planos, misturando passado com futuro. O primeiro era no início do século, na época da colonização da floresta amazônica. O segundo plano era quase uma ficção científica, datada de 2010. Enfim, era uma história super complicada e difícil de entender. Diz uma coisa, pajé. O senhor me pediu para achar um homem perdido na cidade. E eu queria saber se esse pedido é de verdade ou é só uma lenda que o senhor está me contando. As lendas são verdade. A novela era uma superprodução de mais de 20 milhões de dólares. O primeiro capítulo estreou com poucos intervalos comerciais e foi um desastre de audiência, ficando em terceiro lugar, bem que a manchete tentou salvar a novela. A cineasta Tizuka Yamazaki ganhou a missão de dar rumos para a Amazônia, que tinha muitas tramas paralelas. O elenco acreditava que a novela iria se recuperar. Tentaram mudar de forma radical a história. A abertura foi trocada e a trama sofreu algumas alterações, ficando só no passado mesmo. Colocaram até mais humor e cenas picantes. A novela reestreou com o nome Amazônia, parte 2. A audiência, no entanto, não mudou. Continuou uma mixaria, até que o próprio Adolfo Bloch cansou e mandou encurtar a novela. Na época, a manchete começou a atrasar os salários. A Amazônia foi um enorme fracasso. Complicou e muito a situação financeira da emissora. Parece brincadeira, mas a Record não queria nem saber de seguro. Tudo isso porque Paulo Machado, o fundador da emissora, quando era mais novo, havia comprado um cartório na rua Riachuelo, em São Paulo. Em junho de 1924, o cartório pegou fogo. A polícia não abriu nem inquérito. Por falta de investigação, ele não recebeu nenhum centavo da seguradora. Indignado, prometeu que nunca mais, enquanto vivesse, faria um seguro, nem que passasse a vida inteira enfrentando incêndios. Foi uma decisão horrível, pois incêndio foi o que mais rolou na Record, de grandes e pequenas proporções. Porém, Paulo teimava em não colocar um único equipamento da empresa no seguro. Os filhos dele sabiam que vários incêndios poderiam levar a emissora para o fundo do poço, e bem que tentaram fazer com que o pai mudasse de ideia. Mas não conseguiram, pois o homem era duro na queda. A emissora sofreu vários incêndios, incluindo dois em 1969, bem na época em que a Globo estava ameaçando na audiência. Como não tinha seguro, a Record foi forçada a ir atrás de linha de crédito para comprar equipamentos. E o pior é que a maioria deles eram bem velhos se comparados aos da Globo na época. Por falar em Globo, ela chegou a pegar fogo também. Só que, diferente da Record, ela sim tinha seguro.
recebeu uma bolada e comprou excelentes equipamentos. Já a Record foi obrigada a cumprir o acordo com os credores e não conseguiu segurar nem seu elenco. A Globo contratou os artistas, técnicos e redatores da concorrente. Foram poucas as pessoas que restaram na Record, mais por afeto do que por dinheiro. A Record, por conta dos incêndios, ficou de mãos atadas e veio perdendo mais e mais audiência para a Globo. A situação do canal se tornou desesperadora e as dívidas foram se acumulando, impossibilitando novos empréstimos. À beira do caos e devendo uma fortuna aos bancos, Silvio conseguiu aliviar as finanças da emissora por um tempo. Até que em 1989 o canal foi vendido para o Edir Macedo. Hoje a emissora está recuperada. Mas essa não foi a única decisão errada que ferrou a Record, não. Paulo Machado era um homem à moda antiga, não queria dar um passo maior do que a perna e rejeitava a ideia de expandir a emissora para outros lugares do Brasil. Ele também não gostava nem um pouco do seu sócio, Pipa do Amaral. Pipa tentou convencer Paulo diversas vezes a fundir a Record com a TV Rio, uma emissora do Rio de Janeiro, o que resultaria na criação de uma rede nacional igual a Record é nos dias de hoje. Porém, Paulo desprezava a ideia, pensava que Pipa era um maluco e que isso não ia dar em nada. A Record ainda tinha à sua disposição dois profissionais que fizeram da Globo um sucesso, Boni e Walter Clark. Os dois, apadrinhados por Pipa do Amaral, até tentaram convencer Paulo mais uma vez. Chegaram até mesmo a oferecer a novela O Direito de Nascer. Mais uma vez, Paulo rejeitou a ideia e rejeitou também a novela. O Direito de Nascer acabou sendo produzida pela Tupi e virou uma febre. Fez tanto sucesso que o último capítulo foi exibido no Maracanãzinho. Boni e Walter Clark aplicaram suas ideias na Globo, que se expandiu e se tornou a Rede Globo. Com a rede, a Globo conquistou audiência e prestígio. No começo dos anos 2000, falaram pro Silvio que ele estava gastando demais para fazer televisão e que podia alcançar os mesmos resultados se enxugasse os seus custos de produção. O SBT então tomou a decisão de extinguir quase todos os seus núcleos de produção e reduziu seus funcionários e colaboradores, o que teve muitas consequências. O Silvio também adora fazer umas piadinhas, é normal. Porém, uma saiu fora de controle. No dia 10 de junho de 2003, ele deu uma entrevista à revista Contigo, onde anunciou seu próprio falecimento. Disse que tinha mais 6 anos de vida e que estava andando de cadeira de rodas. Falou ainda que tinha vendido o SBT para o Boni e para a Televisa. Obviamente, era uma piada, mas tudo rapidamente saiu do controle. A revista vendeu que nem água e algumas pessoas realmente chegaram a cogitar que o Silvio estava doente. O nosso Silvião aparentemente não percebeu, mas a entrevista dele foi uma punhalada contra a própria emissora, principalmente contra o departamento comercial do canal. A partir daí, o SBT teve que explicar aos clientes e aos anunciantes que o patrão não estava falando sério e que era só uma piadinha. As declarações do Silvio viraram um grande bafafá na imprensa. Jornais, programas de fofoca e até noticiários de outras emissoras exploraram a entrevista, falando sobre a possível doença do apresentador e sobre a venda da emissora. Então, claro que há possibilidade de ser verdade, mas eu acho muito remota, entendeu? Porque se você lê a matéria também, ele diz e não diz. Em alguns momentos ele fala assim: não, eu sei que eu estou me preparando para a morte, mas todos nós nos preparamos a vida inteira para a morte. Boni negou logo de cara que estaria comprando a emissora e disse que a declaração do Silvio não passava de uma pegadinha, uma piada bem humorada dele. O problema é que a entrevista virou verdade quando a Folha de São Paulo noticiou que um porta-voz da Televisa havia confirmado que tinha interesse na compra de 30% do SBT. Segundo o livro Biografia da Televisão Brasileira, Silvio acabou percebendo o estrago e assim entrou por telefone ao vivo no programa Domingo Legal para desmentir tudo logo de uma vez. Disse que diante da pergunta da jornalista querendo saber se ele iria se aposentar, falou aquilo, mas que admitia ser de mau gosto e que estava bem arrependido de ter feito a brincadeira.
José Roberto Maluf, vice-presidente do canal, decidiu sair da empresa por volta de 2004. Silvio conheceu um cara chamado Eugênio Lopes Negrete, que era vendedor de novelas da Televisa, e ele acreditou que o cargo de vice-presidente da emissora poderia ser ocupado por esse cara. O problema é que ele não sabia nadica de nada sobre a televisão brasileira, e muito menos do SBT. Acabou tomando uma série de decisões erradas. Com carta branca, executivos antigos e de confiança da emissora, bem como apresentadores e até mesmo redatores, foram demitidos. Ele ainda pediu para que os apresentadores da casa, como a Hebe, economizassem. Em sua gestão, a emissora conseguiu perder a vice-liderança no horário nobre para a Record. Todos os apresentadores do SBT se mostravam insatisfeitos com ele, segundo apurou a Folha. Eugênio ficou só 2 aninhos no cargo, até rapar fora em 2006. E esse foi o nosso vídeo de hoje de decisões erradas. E aí, curtiu? Deixe um gostei bonito aí embaixo e se inscrevam no canal. Até o próximo vídeo. Tchau!